Gente, Nina e vovó testando slime. É o nosso vídeo de hoje. Nós já brincamos tanto. Podia ter gravado tudo, né, Nina? Dá uma boa noite. Boa noite. Oi, gente. Dá boa noite, vovó. Boa noite. A gente Ei. começou a testar essa slime aqui. Não, vamos fazer a bola Essa primeiro. slime. E Vou mudar aqui e vou vir para esse lado. Furou. agora vamos... A gente ainda tem muita slime pela frente, né, vó? Sim. Agora vamos pra outra grande. Testando slime. Essa você ganhou hoje, Nina? Não, né? Vamos fazer mais com essa. Mas tem outras. Ah, Quantas slimes você tem para testar, Nina? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uau! Agora a gente vai testar essa roxa que é bem bonita. Agora essa roxa. Tá? Que legal. Muito bem, meu amor. agora, levanta. Essa é boa, Nina? Essa é muito boa, eu adoro essa. Essa é a minha preferida. Essa foi a de ontem? Foi. Essa é nova, gente. A gente tá de quarentena, né? Compramos, o pai comprou no supermercado pra Nina brincar em casa. Agora vamos pra essa pequenininha. Tá bom. Essa é antiga ou é nova, amor? Antiga, né? Ela já tá meio ressecada? Ela tá boa, só que ela é Vai arrebentar. muito... Vai. Ó, até que foi. Essa vale a pena guardar, Nina. Vale a pena guardar. Tem mais? Temos também, a gente tem essa e essa daqui tá dura, essa que ela também é muito legal. Olha, Essa tá com brilho, né? linda. Ih, Nina, eu acho que essa não tá boa, não. Essa foi a que você fez em casa, não? Não, essa aqui é muito legal, só que eu adoro ela, é minha preferida. Que ela faz isso, é muito legal. Ela tá desmanchando. É legal. Aí você gosta quando desmancha? Sim, que aí fica cremoso. Vamos pra outra. Vai levar? Essa não dá nem pra fazer a bolha, Eu vovó. nem testei essa. Deixa a vovó testar então, Pega Nina. esse por aqui. Ela não junta, ó. Ela tá separada, tá aos pedaços. Ih. Eita, essa não dá, vó. Mas eu gosto. Oxi. Não dá com essa. Mas essa Oxi, não dá. Pega outra, Nina. agora vamos pra essa. Eita. Eita, ferro. Essa é bacana, amor? É nova? Ih, essa é bacana, hein? Dá pra gente fazer um bolão. Nossa, que bonita. Ela 1, 2, 3. Legal. Ela tem cintilante. Essa tá bonita mesmo, gostei. Essa é Fluffy. Fluffy. Qual é o nome que você deu, Nina? Fluffy. O nome dela é Fluffy. Então, Muito vamos fazer bem. mais uma vez. É que quando a slime fica assim, se chama Fluffy. Ah, é. Muito bem. É isso, fofa? Fluffy. Fluffy, vovó. Opa! Ah, eu acho que é fofa. Aí deu ruim, Nina. Fluffy. Então, fofa. Fluffy. Fluffy. Fofa. Quase isso, vó. Quase Vamos isso. pra outra. Não é fofa? É Fluffy. Não, a língua não sai da fofa. Fluffy. Vó, olha só. É assim. Flu. A Flo. Quase isso. Fluffy. É assim. Quando a slime tá desse jeito, se chama Fluffy. Porque ela tá assim, muito Repete pra vovó, que a vovó ainda não entendeu. Fluffy. Fluffy. Fof. Olha, vou te mostrar. Eita, não tem problema, amor. Depois eu É pego. assim. Quando a slime tá desse jeito, aí ela se chama Fluffy. Flores, chama flores. Fluffy. Vamos pra outra slime, porque você não tá sabendo. A vovó tá meio perdida, né, vó? Perdido. De slime eu não entendo nada, minha. Agora vamos pra essa. Essa igual a essa.
que essa música. Nina disse. Que isso? Um barulho, né? Ai, que bonitinha essa, pequenininha. Ó, pequenininha, mas tá boa, hein? É, faz um bolhão. Legal. Essa também se chama Fluff, que tá igual a outra. Essa se chama Flores. Fluffy. Flores. Vamos pra outra, porque essas estão dando certo. Ué, eu tô falando certo. Olha os potinhos aqui. Né, Nina, os seus potinhos de slime. Agora que eu entendi. É fofa. Tá difícil, né, Nina? Fluffy. Então, fofa. Ih, quase, né, Nina? Só que é Fluffy. A vovó, até o final ela vai entender, né, Nina? Até o final. Não é fofa. É fofinha. Segura, vovó. Deixa, que você não entende. É fofinha. Não é nem fofinho, é Fluffy. Aí, é fofa. Ela desmancha logo. Essa acho que não tá muito boa, não. Pode guardar. Não, peraí, a gente... São essas que são Fluffy. Essas são Fluffy. Ah, são, Essa daí, as outras não são, só essa são que é Fluffy. flores. Deixa, porque essas duas aqui são Fofa. Olha aqui uma flor nela, ó. É flores. Isso aqui é gelo, não é flor. É flor, Nina. Isso é gelo! Gelo? É gelo. Aqui, olha. Nessa cor? Deixa eu pegar. Tem corante aí, Nina? Não. É corante. Aqui, olha. Isso aqui é gelo. É flores. Muito bem. São flores. É gelo. Olha, eu senti outra flor aqui, ó. Não, é outro gelo. Vocês ainda vão testar mais slime ou chega por hoje? Peraí, a gente ainda não testou. Então vai. Vai, faz uma... A mão e a mesa, né? A mesa O vidro. Ó, Ih! Quen, quen, quen. essa eu gosto, porque ela faz também bolha. Peraí. Um pedaço pra mim, um pedaço pra Nina. Vamos ver quem faz Um, uma dois, bola três. maior. Faz, Nina. Estourou! Ué, não fez Diz pra vovó, não dá, vovó. Estourou a bola! Estourou o quê? Por que estourou? Estourou a bola. A bola? Toma, De novo. uma. Fazer uma bolona, vamos. 1, 2 e... Vai. 1, 2 e... Tá ruim essa slime, tá ruim, Ah, hein? eu gosto. Eu vou mostrar que é muito boa. Nina, pega uma slime boa, amor. Agora não sabe. Vamos lá. Pé! Eu vou contar. 1, 2 e... Antes de vocês tentarem a bolha, ela já se estoura toda. Ora. A gente fez uma bola Para! grande, você não viu. É, realmente Dessa não vi vez, não, vovó. Eu vou fazer sozinha. Não pega. Eu acho que essa é a vontade. Pega esse pedaço. Olha, Agora, vamos. não pega o Agora, vai. Ih, agora... Ah! Saiu uma bolinha que eu vi. Eu não vi. Poxa, você comemorou e tudo? É porque essa é fofa. Um, dois, três. Essa não. Gente, pega uma slime boa, meu amor. Tá, vamos pra próxima rodada. Pera, tira, mão dessa. Tira, mão dessa. A vovó gostou dessa, hein? É a cor que eu gosto, eu vou ficar com A ela. vovó gostou, hein? Ó. Roubou meu pedaço de slime. Como é que eu vou fazer a bolha agora? Nenhum. Tem alguém com preguiça aí? Vou fazer cosquinha. Agora eu vou fazer uma bolha grande. Vou fazer uma bolha grande agora. Olha que... Vai. Pronto, vamos pra próxima. Ah, Bora, troca essa slime. Pronto, porque Essa não tá boa, não. eu gosto dela. Foi mal.
A Nina tá me prendendo aqui cada vez Agora mais. vamos para... Ô, vó. Tô presa. Cuidado. Ai, Essa é a última, meu amor. Ou tem mais ainda pra testar? O vídeo tá ficando grande, hein? Tem que agilizar. Bora, bora. ih, isso aí Ih, tá uma pedra. Nina, isso aí... já era. Aí você pode botar. Eu Essa- gosto dessa. Gosta? Até aquela perna, ela é boa. É boa, mas não dá pra fazer nada com essa. Dá pra fazer. Dá. Virou um instrumento, né, Nina? Agora eu quero ir Dá pra nessa. fazer um chocalho. Vamos ir nessa de novo. É Faz um roxa. chocalho, né? Vai nessa, então. Um chocalho. É roxa. Opa, vamos, essa é boa. Ah, essa tá bacana. Segura. Vamos de novo pra essa, que eu amei essa. Agora vai. Nina, vai cair no chão. Vai, faz. Não deixa não, amor. Tá. Vamos fazer Segura. Ah, você não deixa eu fazer as duas. Deixa. Vai, por favor. Amassem isso bem, eu quero ver uma bolha grande. Vamos lá. Vamos mostrar para os amigos aqui. Vamos lá. Toma um pedaço. Puxa. Poxa, Puxa daí que eu puxo daqui. Vai. Uma bolha grande. Tá, vó. gente, a vovó brincando com a Nina. Oxi. Vovó brincando com a Nina, hein? Testando as slimes que a Nina tem em casa. A gente foi pra essa de novo, porque essa é muito boa, sabe? Muito, né, meu Boa, Só amor? que não faz bolha. Faz sim, quer ver? Então faz. Fez! Uma bolinha muito michuruca. Olha, Posso não encerrar então o vídeo, Nina? pode. Vamos encerrar? Faz. Ih, duas agora, legal! Uma de cada lado, foi boa. Mais uma pra gente encerrar, vai. Você já testou muita slime hoje. Bolhão agora. Não, não. Ajeita ela primeiro. Ajeita. Vamos fazer uma mágica aqui. Peraí. Mágica? Vovó virou mágica, vovó? Agora. Vamos lá. Puxa. Bora, Nina, capricha pra gente encerrar. Puxa. Quero ver a bolha. Vai. Melhorou, viu? Dá tchau então pra galera, Nina. Obrigada, gente. Até o próximo vídeo. Se Tchau. vocês quiserem fazer slime, vem fazer com a gente. É, só pedir aqui pra gente, tá bom? Tchau, tchau. Para.